E aí, tudo bem? Tá afim de dar uma acordada nesse corpo? Então vem comigo que até o final desse vídeo você vai sentir seu corpo muito mais solto e energia circulando a todo vapor. Então vamos lá? Agora, se você não me conhece, meu nome é Paula Bertacchini, eu sou criadora do Suando na Sala, uma comunidade no Instagram onde rolam treinos de segunda a sexta ao vivo. E esse aqui é o nosso canal do YouTube, que serve para estimular você a fazer mais atividade física, mesmo quando você tem só um pouquinho de tempo. Então, se você ainda não curtiu esse canal, curte e dá uma olhada em todos os vídeos que eu deixo aqui para poder estimular você a ter uma vida mais saudável. Então, vamos lá, vamos começar o nosso treino? Vamos acordar esse corpo? Então, vem comigo. A gente vai começar, ó, dando um passo para um lado e um passo para o outro, como se fosse um polichinelo aqui, ó, mantendo o abdômen bem contraído. Fica aqui. Respira, encontra um ritmo legal para você e vai embora. Um lado para o outro, um lado para o outro. Uma dica super importante para todos os treinos é manter o abdômen contraído o tempo todo. Ter consciência dele aqui com você. Dois, um. Agora, ó, mão esquerda, perna direita, alternando um lado para o outro, acionando essa musculatura aqui, ó, dos oblíquos. Levanta a perninha. Encontra. Se você não tiver muita mobilidade, você pode botar a mão no joelho. Agora, se você tiver um pouquinho mais, tenta tocar no pé. E fica para um lado, para o outro. Para um lado, para o outro. Para um lado e para o outro. Agora, a gente vai colocar uma perna na frente e para trás. E fazer força aqui, ó. Dá uma ajoelhada, voltar. Joelho, volta. Fazendo força com o braço para descer e com o joelho para subir. Um lado e vem. Sempre pro mesmo lado, não é? Tem necessidade de trocar. E vem. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Bora, bora, bora. Sei que o começo é mais difícil. E vem, troca. Mas vai valer a pena. Vem, volta. Vem, volta. Já troquei a perna, mas 30 segundinhos aqui. Vem. Volta, vem, volta, soltando o ar, soltando o ar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais 5 segundos. Maravilha, agora a gente vai pro chão, bracinhos esticados aqui, ó, na posição da prancha. A gente vai olhar entre os joelhos, ó, vai flexionar o joelho e esticar o outro alternadamente, soltando essa cadeia posterior. Você pode ficar olhando ou entre seus joelhos ou entre os seus pés. Bumbo para cima, tenta deixar a coluna mais retinha possível. Vamos lá, só mais 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Volta devagar, desenrola a coluna e vem para rotação de tronco, mantendo o abdômen contraído. Libera os pés para eles poderem acompanhar o movimento e você relaxar esses braços, esses ombros. Mas sempre tendo essa intenção aqui, ó, do nosso centro. Um lado pro outro. Um lado pro outro, tranquilo. E vamos começar tudo de novo. Vamos lá. Abre, abre. Abre, abre, mantendo um ritmo legal, olha a marcação. Vamos lá. Abre, abre. Um lado pro outro. Um lado pro outro. Um lado, muito bem, e vem pro cancão. Aqui. Ou grandão, aqui, fazendo essa rotação de tronco, percebendo os seus oblíquos, respirando e acordando após que seu corpo já está mais solto, você já está sentindo essa energia fluir. Vamos lá. E foi, perninha na frente e outra atrás, volta para a ajoelhada e volta, joelho, volta. Joelho, volta. Joelho, volta. Joelho, volta. Solta o ar.
Solta o ar. Solta o ar. Solta o ar. Solta o ar. Solta o ar. Solta o ar. Vamos lá. Até rimou aqui. 5, 4, 3, 2, 1. Troquei a minha perna e vem. Não pensa muito não. Vamos lá que essa é a última sequência. Depois a gente dá só uma alongadinha e terminamos a sequência de hoje, hein? Vamos lá. E volta. Joelho, volta. Joelho, volta. Solta, solta, solta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa. 3, 2, 1. Vamos pro chão de novo. Mantém o alongamento e vem flexionando e esticando, movimentando seus tornozelos, seus joelhos, seus quadris, né, suas articulações, a coluna paradinha, só sentindo ceder essa musculatura, bumbum para cima, cabeça para baixo, abdômen contraído. Eu sei que para algumas pessoas vai ser um desafio, mas já está acabando. 3, 2, 1, voltou. E vamos para a rotação de tronco. Deu para ficar ofegante, mas eu estou sentindo essa energia maravilhosa fluindo pelo meu corpo, acordando. Aposto que vocês estão bem melhor agora do que quando começaram. E isso que importa, não é? 3, 2, 1. Ah, na sequência acabou, mas o treino ainda não. A gente vai soltar um pouquinho o corpo pra gente concluir, tá? Então a gente vai começar da cabeça, soltando 3 vezes. Pro lado. Aprofundando a respiração, voltando a calma. Mais uma vez. Devagar. E troca. Percebe se tem alguns pontos de tensão. Não passa do seu limite, vai até o seu limite, tem que ser uma coisa prazerosa. Maravilha, logo um pouquinho atrás do peitoral. E um pouquinho na frente, fazendo uma corcundinha, afundando o osso externo. Mãozinhas trocadas, vamos massagear um pouquinho os braços. É sempre bom fazer um carinho também, né? A gente, ó, pegando aqui. Os dedinhos, massageando, vem descendo pelo braço. Se você sentiu alguma tensão aqui no trapézio, ó, vem soltando o trapézio também. Olha que delícia de treino, gente. Maravilha, não é? Agora vamos esticar os braços, abrir as costelas para um lado e fechar para o outro lado. Volta e vem. Oh, delícia. Vai de novo, mantendo o abdômen contraído, tá, gente? Volta. E vem. Vamos para finalizar, enrolar um pouquinho a coluna. Sente essa cadeia posterior cedendo um pouquinho. Pesa a cabeça para baixo, vai cedendo. Muito bom, né, gente? Sempre bom a gente se sentir mais ativo. Vem voltando devagar, puxando aqui por trás. Empurra o chão um pouquinho, vê se tá tudo bem, como você tá agora, como você estava no começo do nosso treino. E é isso, agora sim concluímos esse treino para acordar o corpo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, eu peço para você curtir esse vídeo, compartilhar para com quem você achar que esteja precisando também. Não deixe de conferir os outros vídeos aqui do canal e de se inscrever caso você ainda não tenha feito isso. Tá certo? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.